Depois desse dia, eu comecei bem sem contar para os meus pais, procurar uma terapeuta. Eu tava namorando nessa época, mas era assim, um rapazinho da igreja que eu não gostava nem um pouco dele, um relacionamento frio, um relacionamento ruim, um relacionamento chato, um relacionamento, sabe, que não tinha nada a ver comigo, mas eu não tinha coragem de terminar com ele. Eu não conseguia, eu não tinha forças. E quando eu fiz terapia, na primeira semana, eu já fui lá e terminei meu namoro. Fui diagnosticada com depressão profunda, com síndrome do pânico, ansiedade e anorexia. Só que só quando eu cheguei com o diagnóstico e depois que eu ouvi tudo que eu falei de mim mesma, depois que eu pus para fora, que eu escutei eu falando de mim sobre quem eu era, quem eu sou e quem eu gostaria de ser, só depois que eu pus isso nos meus olhos, eu consegui entender a vida e consegui começar a me tratar. Ali foi onde eu comecei a me curar. Ali foi onde eu falei: eu vou contar para os meus pais do diagnóstico. E se eles não me apoiarem, se eles não acreditarem em mim, com muita sutileza eu saio de casa. Eu procuro outro lugar para morar, eu pergunto para alguém do meu trabalho se tem como a gente me dar um espaço por algumas semanas até arrumar outro lugar, mas eu não ia mais me esconder. Eu não ia mais deixar de ser eu. Eu não ia mais fingir que eu era outra pessoa e me sentir feliz só quando eu entrasse no fake na internet. E foi quando eu mostrei para os meus pais o diagnóstico, chamei os dois para conversar e falei tudo. Eu falei do fake, falei da pessoa. Quando eu falei: mãe, eu sei que a senhora me teve com 16 anos de idade, meu pai com 18. Eu sei que me amaldiçoaram dentro da sua barriga. Falaram isso, foi assim, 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 assim. E naquele momento, minha mãe caiu no choro. Eu acho que ela não lembrava disso. E o meu pai também. Eles caíram no choro junto comigo. E eu falei: gente, eu fui diagnosticada, mostrei o diagnóstico. Falei: tô doente, meu cabelo tava caindo, eu tava muito ruim. Falei: se eu não me tratar, eu vou ter que ficar internado. E ali os meus pais começaram a entender o que estava acontecendo. E eu falei: eu amo muito Deus. Eu falo com Ele, eu converso com Ele. Mas eu não gosto de ir na igreja, não nessa igreja, não com essas pessoas. Eu não acho legal o que eles fazem, eu não gosto da doutrina deles. Me perdoem, mas tá na hora de eu ser eu. Se vocês não aceitarem eu ser eu, esse é o momento de eu voar. E minha mãe falou: voar? Falei: voar. Eu não posso mais ficar debaixo da asa de vocês. Meu pai falou: minha filha, me dá um abraço. E aquele momento eu fui amada. Coisa que desde os meus 13 anos, quando eu recebi o meu primeiro tapa na cara dele, nunca mais eu tinha sido amada daquele jeito. Apoiada, abraçada, força. Era tudo que eu sentia naquele abraço. Força, coragem, determinação. Sabe? Eu senti que ali eu podia realmente ser eu. E eu falei: mas eu posso ser eu? E ele falou: você deve ser você. E minha mãe falou: ai, minha filha, eu não sei mudar minha vida. Eu tô velha, né? Eu cresci assim, mas também não posso deixar você sofrer. E aí, a partir daquele dia, eu continuei com as terapias. E cada vez que eu ia fazendo terapia, eu ia me entendendo mais, eu ia me descobrindo mais. Aí eu cortei o meu cabelo, aí eu pintei o meu cabelo, aí eu fiz algumas tatuagens que era meu sonho de fazer. Minha mãe ficava horrorizada e falava: ai, Deus que me livre. Mas eu ia lá e falava para ela: Deus que abençoa. E beijava e abraçava e orava com ela e cantava louvor com ela. Respeito a opinião, não fico usando, escutando música dentro de casa, né? Para eles ficarem, ai, se sentindo atacados ou algo do tipo. Tento fazer tudo dentro do meu limite, mas eu fui muito feliz. E 9 meses depois de fazer a terapia, eu conheci uma outra pessoa, sabe? Que tinha uma paz maravilhosa. Também era da igreja, mas era um cara assim,
que acreditava em Deus, mas que tinha uma bagagem negativa também com a igreja, mas que ele tinha, assim, uma santidade dentro dele, sabe? Porque, assim, igual eu tô falando, gente, eu sempre fui uma menina boa, entende? Tipo, qual que era o meu erro? O meu erro era ter nascido numa família extremamente enraizada, numa família extremamente doutrinada, uma família que usava aquele negócio de cavalo, assim, sabe? Pra ver só o que tá na frente, que não consegue enxergar além dos olhos. E ele foi muito legal comigo. Eu lembro que na segunda vez que a gente saiu, a gente estava comendo, e aí eu falei, agora é o momento de eu contar pra ele, né, que eu faço tratamento e tal. Quando eu falei pra ele sobre o meu diagnóstico e que eu tava fazendo tratamento pra me curar e tal, mas que eu já tava bem melhor. Naquele momento ele me abraçou, ele me deu um beijo na testa e falou: "A gente vai passar por isso juntos. Eu tô aqui para passar a vida inteira do seu lado e para lutar suas lutas e para abraçar suas dores e para sonhar os seus sonhos e para realizar os nossos sonhos. Hoje a gente tá junto ainda, graças a Deus. A gente tem nossa casa, tem nossa vida. Minha mãe, coitada, minha mãe é impossível mudar a cabeça dela. Ela, né, é o jeito dela e do meu pai. Mas hoje eles me aceitam, hoje eles me abraçam, hoje eles me ligam, querem que eu vou lá almoçar na casa deles, eles vêm na minha casa. E a minha mãe, na verdade, para ser sincera, ela entendeu tanta coisa da igreja, assim, com o tempo. Eu fui quebrando tantos tabus, eu fui quebrando tanta coisa dentro da minha casa, que a minha mãe, em um momento, ela parou e falou assim: "Nossa, eu aceitei isso até agora, porque eu não conseguia pensar desse jeito." Sabe, umas coisas pequenas, minúsculas, bobas, tipo, tem uma televisão em casa. O dia que ela foi na minha casa, eu falei: "Mãe, a senhora sabe o que é série?" Ela ficou tipo: "Série? De quê?" Eu falei: "Série, assisti série." Aí ela: "Não." Eu falei: "De filme." "Ai, minha filha, mas que filme? Olha pra vocês verem, coitado, tanto que tava a cabecinha fechada." E aí eu fui, falei assim: "Vem cá, deixa eu te apresentar a Netflix." E eu apresentei pra ela a Netflix. Ela ficou tipo apaixonada. Eu assisti com ela aquele livro de Eli, que é um livro bíblico top pra caramba, e ela chorou tanto nesse filme, chorou tanto, que ela quis comprar a televisão só pra ela poder assistir também na casa dela. Então, assim, eu quebrei muita coisa dentro da casa da minha família. Foi muito legal, foi muito bom, assim, ter conseguido, sabe, quebrar isso mesmo e fazer com que eles tenham outra cabeça, mudar um pouco da doutrina. Eles ainda são muito enraizados, mas eu respeito. Eu sou muito grata pelo esse fake que me ajudou, porque se não fosse o tapa na cara do fake, talvez eu não tinha descoberto, né, sobre essa maldição, que não sei nada de maldição. Eu sou muito abençoada, tenho muita gratidão por Deus. Sou maravilhada, sou abençoada, sou iluminada e o mais legal de tudo, eu sou eu. A última frase que eu deixo para vocês é que a dor, ela não pode ser um ponto. Ela precisa de ser uma ponte, que do outro lado você vai encontrar a sua felicidade. Oi, my cats, tudo bem com vocês? Gente, que história linda! Eu amei muito essa história, eu amei muito a separação dela, eu chorei de felicidade com ela. Saber que ela não ficou com raiva de Deus, que ela sabe que Deus é bom e que são as pessoas da igreja que acabam doutrinando e limitando o ser humano a serem como eles acreditam que tem que ser. Isso prejudica tanto as pessoas, gente. E eu fiquei muito feliz pelo final dela, pelo final da mãe, pelo final do pai. E é isso que eu desejo para todos vocês: superação, cura, paz interior, tudo de bom na vida de vocês. Me manda sua história também, se você já passou por algo do tipo, já cresceu numa doutrina, depois cresceu e virou outra coisa. Manda seu vídeo, curta, comenta, compartilha, se inscreva no canal. Um beijo.